keep the light close to you. I'll be the pillow when you're stumbling, and in my arms I'll keep you. Agradecer a Deus pela nossa saúde, pela paz, pela felicidade, por nossa família, pelos nossos amigos, não é mesmo, gente? Hoje é feriado aqui no Carmo, aniversário do Carmo, 134 anos. Aí, gente, eu não tenho aula não, porque sempre quando é aniversário da cidade a gente não tem aula, né? Aí eu não estudei hoje, a gente tava gravando uns vídeos, a gente tava gravando o vídeo do sabão, que eu acho que até já saiu no canal. E a gente já tava também gravando, a gente vai gravar pra vocês agora, o vídeo lá do, o vídeo mostrando o almoço. Vai ser o nosso último almoço aqui no fogão a lenha, e a gente vai desmontar ele, tá? Aí vai ser o nosso último almoço, eu quero mostrar tudinho pra vocês. Dá oi, pai! Oi, gente, tudo bem? Bom dia, boa tarde, boa noite, né, Camilo? Aham. Uhum. Se você estiver vendo o vídeo. Dá oi, mãe. Oi. Mãe, hoje vai ser nosso último almoço fogão a lenha, né? E depois meu pai mais o Ebinho vai desmontar. Isso. Vamos desmontar ele, né, Camilo? Isso. Eu acho que churrasco, né, fez só umas duas. Uma vez, não foi? Não, foi mais? Não, fez mais. Fez umas três vezes, né? Duas foi. Mas o fogão a lenha sabonizou muito. Nossa! Muito, muito. Feijão, até aumentou.
tô rachadura, olha. Eu também tô rachadura. Mas o forno minha mãe não usa sempre, né, mãe? Porque ele queima muito, né? Forno tem seis perto pra mim pra usar aí, ó. Mas eu usei. É, minha mãe também usou bastante. Amanhã eu vou usar aí, ó. Ó. Ih, tá gelando. Não, mas dá pra... Deixa chegar a lenha ali pra trás pra usar aí, né? É. Bom, e aí, qual vai ser o cardápio de hoje? Uai, tô pensando em fazer uma carninha de porco, cada salada. Vou cozinhar feijão, né? É. Posso pedir uma coisa? Faz, sabe aquela salada que a senhora faz de... É, batata e cenoura cozida? Cozida? É. E depois a senhora coloca... Aí a senhora arruma separado, né? Aí depois na outra a senhora coloca brócolis, couve-flor. É, alface. Quer duas saladas? É que eu tô fazendo dieta. Vou começar hoje, segunda-feira. Ah, não. Vou começar hoje. Ô pai! Oi. Mas é sério, vamos começar uma dieta? Olha, meu filho. É, vamos lá. Filho. Não. Bora. Meu pai já falou isso várias vezes, gente. Ué, você me chamou pro desafio? Vamos então, mamãe? Fazenda onde fica. Filho, então. Não, é. Não Ó, os pintinhos. Minha mãe só lavou aqui dentro, porque... Aí depois ela vai jogar água de novo, né? É porque eu lavei roupa, Camila. Joguei água de sabão do tanquinho, foi aqui dentro. É. Aí depois que eu vou lavar, que eu vou limpar a cara. É. Eu vou lavar direito. É. Aí, gente, ó. Eu nunca fiz almoço aqui no fogão a lenha. E meu pai também foi até nós mudar, hein, pai? E o senhor não cumpriu. Sua promessa. Mas eu quero que o senhor faz nessa casa, aqui, entendeu? Eu falei, gente, que eu não ia cumprir. Ó. Não vai mudar, ele vai fazer pra nós também. No domingo. Ó, deixa eu ver. Deixa eu mostrar pra pessoa a carninha de porco. Ó, deixa gente, carninha de porco. Isso, carninha de porco. Aí, é. Tá bom. Bom, tô saindo, né? Olha. Depois que meu pai podou essa. Eu pus ela aqui dentro. É, verdade. Não tá gostando do terreno, não. Eu só esqueci, gente, o nome da seguidora que falou, né? Pra podar ela, que ela ia ficar, ó. Perfect. E olha aqui, gente. Essa daqui é a lírio. Eu acho que é lírio. Eu tenho que plantar hoje a minha suculenta, que a. Coisinha me deu, gente, que a Elaine me deu. Porque não tá tendo tempo não, viu, Elaine? Oh, meu Deus. Quer plantar? É. Hoje eu vou plantar ela. Meus vasos de cimento. Obrigada, Elaine, pela misericórdia que você me deu. É, não, eu tô falando da minha... Ah, da suculenta? É. Você vai plantar a sua hoje? Eu sei, porque não tá tendo tempo. Ah, vai fazer na panela de barro, gostei. Um frango, hein? Com piqui. Ah, tá bom, fala aí. Com quiabo, com angu de milho verde, com tutu da Timaria e um arroz e o vinho que a Timaria fez nas minhas jabuticaba. É, Timaria, não engoli isso até hoje, viu? Duvido. Fez sim. Escuta, cachorro. Eu sei. É porque nós atenta mesmo. É porque nós atenta mesmo, gente. É porque nós é família, nós é acostumada a brincar. Ela. Peraí, deixa eu. Ah, Camila, eu não fiz bem, não. Foi esmaritaco.
fica... Ela faz desse jeito, gente. Camila. Meu pai que imita ela bem, gente. Depois eu vou pedir ele pra imitar. Olha os fazanos. O nosso que nós ganhamos. E ali... Tá cheio de pinto, olha. Os fazão vai adotar esse daqui a pouco. Quando é mudado, tem que fazer um estoque, hein? Ei, dá licença. Botando. Tá choca. É, então tem que fazer um estoque de lenha quando é mudar. Não, mas o proprietário deu por coisa lá do fundo. É mesmo, porque aqui é seca, né? Lá do lado, lá da casa. Olha os marrecos. Eu queria que algum marrequinho saísse igual o pai. Por que igual o pai quando foi? Porque o pai, ele é mestiço do mato. Da cabeça azul? É. Mas vai sair, é verde, mãe. Verde, azul. Só de pensar que aquele marreco chegou. Chegou meio doente, né, cara? É. Meio suicidado. Bom, aqui é o tempero. Minha mãe comprou esse arisco, tempero. Mas aí ela fez... O tempero normal. Ou essa daqui que a senhora comprou mesmo? Não, esse aí eu fiz. Aproveitei o potinho. É. Peraí, só. Pode fogar a carne? Peraí. Ó, as cocá. A testa tá grande, hein, mãe? Vai fazer a testa tá grande pra não ir comer o ovo dessa. Ano que vem. Precisa de Maria que as bota esse ano? Eu acho que vai. Estamos fazendo muito barulho pra botar. Tá, está tudo fraco, tudo fraco, tudo fraco, tudo fraco, tudo fraco. Bom, então, a senhora vai... Como você vai fazer a carne? Ô, pai. Oi. O senhor imita a Tia Maria muito bem. Imita ela aí. Ah, Camila, eu tô ocupada agora. Você tá canado mesmo, não? Tá. Até onde eu vou bater o carro, hein? Não, eu imito ela assim... Mas, não. Aí ela vira o olho. É, e é mesmo. Não, ela faz assim, ó. Ah, Camila. Não, não, não conta isso pra mim, não. Mentira. Põe o meu jabuticabo. Bom, então bora fazer na panelinha de barro. Mãe, eu já vou arrumar a batata cozinhar, pode? Eu não sei se eu faço purê, porque eu tô com vontade de comer purê. Ou se eu faço a batata normal. Eu acho que vou fazer a batata normal. Arrumou uma pimenta, né? Mas a pimenta é abode? É. Ou o dedo de moça? É dedo de moça, gente? Eu acho que eles amassam o dedo da moça e faz a pimenta. É. Esse tempero. É. Ó. Oh. Olha. Arruma um cardinho, mãe. Uma... Nossa, então arruma tudo. Mas não pode arder a carne também, não. Tadinho, tem um ganso se separar dos pais. Espirra muito, né? Eita. Vamos lá dentro? Comer. Não pode, não? Por quê? Coloca a carne e mistura. Tá, eu vou arrumar os trem pra me fazer a saladinha de cenoura e batata. Bom, vamos lá na horta, let's go. Vamos lá. Vem, gansos, vamos na horta. Vou pegar umas salsinhas também. Nossa, tá muito quente. Vou pegar um pimentão, né? Não, gente, isso é por... Tá?
pode apanhar, sabe por quê? Dá pra levar. Dá pra fazer salada. Vou pegar um pimentão. Dois pimentão. Uns pintinhos entrando aqui dentro. Um pimentão. Dois pimentão. Peguei dois pimentão, gente. Não, não, não. Não, não. Aqui tem muito espinho. Salsinha, eu vou pegar salsinha. Peguei. Tanto pra nós quanto pros coelhos. Peguei só isso daqui, ó. Olha o tamanho dos pimentão. Olha o tamanho dos pimentão. Debaixo do meu braço. Ah. Não. Tudo sem defensivo, né, Camila? É mesmo? Tudo natural. Cadê aí, Camila? Editou o vídeo? Gente. Peguei aqui, ó. Bom, aí eu já arrumei a batata aqui pra nós fazermos o purê. E eu vou fazer uma receitinha de cebola crocante. Eu tenho certeza que vai gostar bastante. Pessoal, ficou assim, ó. Mas aí tem que deixar esperar, sabe? Tem que esperar até o almoço ficar pronto. Mas, ó, eu arrumei água fria da geladeira. Aí eu arrumei um pouquinho menos do meio da cebola. Aí sobrou isso daqui. Aí depois eu coloquei sal a gosto, pimenta do reino a gosto, mas se você gostar, e molho shoyu se você tiver em casa e gostar também. Então, pessoal, é a batata, eu tô achando que já tá pronta. Tá praticamente desmanchando. Minha mãe colocou um couve-flor com ferver aqui, e eu tô fazendo vinagrete. O vinagrete eu coloquei repolho, tomate e pimentão. Cai esse água aqui, eu coloquei água e vinagre. Eu coloquei mais ou menos um copo americano de água e meio copo de vinagre. Aí eu vou colocar a pimenta do reino. Uma delícia, gente, os vinagretes. E eu também vou fazer uma coisa. Sabe aquele caldinho lá da azeitona? Pois é, eu vou arrumar dele e também vou colocar a azeitona aqui dentro. E sabe aquela cebola que a gente colocou na geladeira aquela hora? Eu também vou colocar caldinho dela. Tá? Porque senão fica muito caldudo, tá? Aí vou mostrando pra vocês direitinho. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o da minha mãe. E aí, mãe, como que tá o almoço? Pai, tá na panela de barro, que demora. Você tá vamos mostrar, pessoal. O feijão já tá pronto, né? Não, vou tirar ele. Tá, mostra, pessoal, o arroz. O arroz tá pronto. O arroz é bem rapidinho, né? O arroz é mais rápido. Arroz. Certo. Aqui você vai fazer o feijão. É, aí eu vou fazer o feijão. E a carne demora ainda, mais, né? A carne ainda tá atrasada. Tá. Camila. Oi. Agora são 11 horas. Seu vídeo saindo no canal. E tem uma novidade ali. Apoio da sala. Nas 11 horas. Fala, você vê. Mentira. Fala, mentira. Lulu? Lulu? Cadê seus gatinhos, Lulu? É a
pariu? Ah, não. Achei que a Lulu tinha parido, gente. Não dá altura. Ah, mas aqui, ó. Tão vendo? Que lindo. Não dá altura, não. Eu não tô vendo nada. Eu só mostrei pessoal em pé assim, tô dando conta de ver, não. É. Abriu, tem umas flores lindas lá, cara. Rosa, rosa bem forte, sabe? É roxo, pai. É um rosa roxo. Minha nossa. Achei que a Lulu tinha parido em cima das 11 horas. Mamãe tava no colo, né? Mãe! Tava assim? Ah, tava assim, ó. Oxi. Gente, eu arrumei azeitonas no vinagrete e coloquei aquela cebola. Ficou bonito, hein? E aqui ficou alface e couve-flor. Agora eu estou fazendo aqui o purê de batata, né? Não sei se é mais fácil a gente passar no triturador ou ir no garfo mesmo. Sei não, viu? Aí... Ô, mãe, vou passar no triturador a batata. Massa, ela correu. Tá. O feijão, minha mãe já tá afogando. O feijão, ó, foi meio bonito, viu? A carne já secou, praticamente pronta. A Duda também. Falta só assar a Duda, mãe, agora. Brincadeira, Dudinha. Gente do céu, olha esse purê. Deixa eu ensinar pra vocês a fazerem. É, eu interti fazendo e esqueci de mostrar pra vocês. Você coloca as batatas cozinharem. As batatas, o número de batatas é o tanto de pessoas, tá? Aí depois você vai, coloca, depois que já estiver pronto, tá? Você coloca o creme de leite, meia caixinha de creme de leite, qualquer marca. Aí depois você coloca sal a gosto. Aí você... arruma no recipiente e alisa e coloca uma salsinha, um cheirinho verde ou qualquer coisa, um pedacinho de batata, vocês que sabem, mas olha que delícia. E aí, quem gostou? Bom, aqui minha mãe fez essa salada de alface, couve-flor e tomate. Eu fiz o vinagrete, que foi tomate, repolho, pimentão, azeitona, cebola. Aí pro caldo, assim, ó, foi água, azeite, como que chama? Vinagre de maçã... sal e um pouquinho de molho shoyu, bem pouquinho, gente. Nossa, eu só arrumei o caldinho daquela cebola, sabe? O caldinho daquela cebola que foi molho shoyu, eu coloquei. Aí depois você colocou, aí depois você vai colocar, gente, o que mais? Pera. Aí você pode colocar o sal a gosto, sabe? Tudo que você tiver direito aí na sua casa. A gente colocou bastante coisa. E que delícia. Amei. Bom, vamos ver agora na parte lá da comida de sal, né? Fora da dieta. Aqui já está, gente. O arroz. Olha que delícia de arroz. Feijãozinho cozidinho da hora, ó. Cozido. E a carninha de porco. Na panela de barro. Uma delícia, gente. Bom, vamos lá comer? Pai! Deixa eu pegar uma colherzinha aqui pro purê. Ai, gente. Só viu, mãe? Uhum. Ficou bonito? Chique. Ficou.
Agora eu vou dar essas salsinhas dos coelhos. Pode dar o resto desse coisa também? Pode. Olha, gente, os coelhos hoje tá parturento. Eu arrumei umas cascas de batata. Eles não comeram. Ah. Ó, a pérola. Tô saindo da toca. Tô achando que ela não gostou muito, não, hein? Experimento do repolho. Espero que gostem. Lulu? Vou arrumar a ração daqui a pouquinho pra você, tá bom? Porque você já tomou café da manhã, você tá bem cheio. Aí eu arrumo sempre, gente, cedo. É na hora do almoço, na hora do café da tarde e na janta, à noite. E eu tenho as quatro refeições do dia, né? Café da manhã, almoço, café da tarde e janta. Quatro refeições. Então vamos lá? Bora? Bora, bora. E, gente, como que nós estamos de dieta, nada pra tomar, tá? Água, se quiser tomar alguma coisa. Gente, percebi que tínhamos suco daqueles em pó, sabe? Aqueles que a gente levou lá pra fazenda. Percebi que a gente tinha. Então, eu fiz. Dentro dos copos. Então, bora lá comer, né? Com Deus, Nossa Senhora! Uhul! É, tem que. Tô desmontando as coisas, já tava carregando o tijolo ali. Que nós isolamos na casa pra fazer meio de carrinho. Aí eu já desmontei isso, sabe? Entendi. Agora eu vou varrer a casa lá pra não deixar tudo limpinho pro dono, né? É, então vamos lá comer, gente. E aí, pai? Bora lá, né, Camilo? Vamos. Deu, né, Camilo? É. Maravilhoso. Olha só. Bem montadinho, parabéns pra você e pra sua mãe, viu? Obrigada. E a da minha mãe, ó. E a minha, gente. Que é amanhã. De nada. Pronto, vamos. Gente, agora a gente tá indo para as vasilhas. Tá bom, tá vendo? Também. Beber água. Olha, quando a senhora era de idade, a senhora ajudava? Não ia deixar. Tava cedo, agarrava. É. Dava um tempo. Tenho certeza. Na casa também, cada um tinha uma tarefa. Eu tinha uma, minhas irmãs tinham tarefa dela. Qual que era a sua? Eu era limpar a cozinha, varrer terreiro, cozinha. Mas antigamente usava lamparina, né? Porque ele fumava as lamparinas. Sim. Fumava querosene, puxava pavia, lamparina. Mas usava à noite. Antigamente não tinha lampião, tinha energia elétrica. Ah, entendi. E a da Timaria, qual que é? A Timaria já era casada. É, já era casada. Mas a Timaria, ela limpava a casa, os quartos, a sala. Ela varria o terreno da sala, ela varria os passantes. Ah, não, Tia Marlu. É um curral, sabe? É um curral na porta. O pai tá morrendo de raiva. Não, gente, não varria mais satisfeito. Varria todinho. A senhora morria de raiva. Eu não, não tinha preguiça. Hã? Ah? Eu não tinha preguiça, varria TV, de uma casa. Não, mãe. Morria de raiva por causa de sujeira, né? Ah, não. Eu sujava, né? Ventava. Eu só aparece cedo. E dos homens é trabalhar normal. É, essa vaza já tá esfregando. Cuidado pra minha cara cair. Ó, é
brigando. Cadê a outra? Que eu pedi pra você guardar lá dentro. Vou guardar essa aí. Põe ela lá dentro. Vai, ela pega. Tá, eu vou desligar aqui. Vai conversando com esse homem. Quando nós duas conversamos, vai ficar assim. Vai tentar com a Ara, com nós duas. Não vou ficar ali dentro. Pegar a cama. De barca mesmo. Pegar na sombra. No sono de meio dia, gente, já. É dar 4 sono por dia, né, mãe? Tadinho. É assim, dormir e vigiar tio, né, pai? Ela fica longe. Tá longe. Ela pegou um ratozinho pra trás, gente. Minha mãe não deixou ela comer, tem que deixar, mãe, pra ela prender. A boca porca. Também, né? Mas daqui um dia ela pode comprar escova de dente, né? Pra ela? Os cachorros. Pra ela. Pra ela. A Duda principalmente, porque... Tadinho. Não vai colar dente, não. Gente, vocês têm cachorro? Deixem aqui nos comentários. Ou gato. Eu gosto de tomar dente. Tem uma professora, ela se chama Helena. Lá no meu Instagram. Aí, gente... Ela me mostrou a cachorrinha dela. É aquela bonitinha que parece a Valentina, sabe? Uhum. É. Ela me mostrou. Tá aqui, não? Não, tava lá. Ela veio pra cá. Vocês dentão de gato. Mostra. Quer beber água? Bebe aguinha, bebe? Não, mas ela não vai beber. Eu tô segurando você, vai. Já confia. Tá bebendo, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Pegou todas as águas. Tá molhada. Água o que, Dudu? Ô, mel. Nossa, mel, Dudu. Lulu. Água é o que? Olha os dentes, gente. Vai me morder? Vai, né? Minha mordida dela dói. Mas dói. Mãe, nem vazou, ó. Ah, então eu vou tirar a poeira hoje pra senhora. Não vou limpar as poeiras. Porque eu também tenho minhas tarefas aqui em casa, gente. Tá bom. Chega. Tadinha. Bebeu a aguinha já, né? Lulu. Não, ai, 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 mamãe. Ai, Lulu, ela toda se beber água no tanque. Você quer sair? Ela gosta de ver aqui, ó, gente. É porque eu fiz tipo um minhoquinho. Mel. Tá bom, vamos sair agora. Olha, olha a senhora, mamãe. Olha o tanto de louça que nós lavamos. Boa. Muito legal. É, ainda falta essas duas aqui, ó. Gente, então foi esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Né, infelizmente, é o nosso último almoço aqui. Mas a gente vai
né? É uma vida melhor, não é mesmo? Deus está preparando um lugar melhor para nós. É, e se deu certo, gente, foi por causa que Deus queria que a gente fosse para lá, não é mesmo? Então, um super beijo, amo vocês e tchau!